Ô, vô, eu vou na missa amanhã às 8 horas, eu tô aqui, tá bom? Ó, tem que levar umas coisas, hein? Não pode esquecer. Caio, você não tem 10 real pra me arrumar? Eu te dou Tenho? 10 de 2. Então, mas me deu Não, tenho 10 10 reais real pra de te 2. arrumar. Eu não quero pôr esses 10 real de 2 no dízimo. Não, calma, que isso? Eu tenho 10 Aí reais. eu mandei o Marcelo comprar as coisas, falei, você me troca, aí eu pego 10, né? Porque ele falou, não, Deus, vai sobrar dinheiro. Foi tudo e ainda precisou mais. É, tá Puta que tranquilo. pariu, fiquei boba, Tá viu? tranquilo. O Marcelo tá fazendo bem para todos aqui, Eu sei, sabe? O cara. Marcelo tá ajudando muito a nossa família. Eu E, sei. então, vamos agradecer a Deus. Deus tá dando condições para nossa família estar todos bem. Tá dando condições pra gente ajudar outras pessoas. Vamos agradecer a Deus. Vamos fazer as pazes. Vamos ser amigos. Agradeço a Deus todo dia. Vamos ser amigos. Nós temos que ser amigos, bons amigos. Você é meu amigo? Você é meu amigo? Eu sou mais que seu amigo, rapaz. Opa, agora eu Sou gostei. muito mais. Eu quero te dizer uma coisa. Eu quero te dizer uma coisa. Que a nossa ligação é de outras vidas. O nosso amor, ele vem de outras vidas, vidas passadas. Você já viu amor de vidas passadas? O nosso amor é de outras vidas, entendeu? Você sempre tá por perto, eu também tô sempre por perto de você, viu? A gente um ajuda o outro, tá bom? Obrigado por tudo, viu, vovô? Você não sabe o tanto que você é importante para mim, sabe? O quanto eu honro toda a minha ancestralidade. E delas, principalmente você. Você, meu vô. Você, meu grande amigo, meu herói. Sempre esteve junto comigo, viu? E eu sempre vou estar junto com você. Eu te amo demais, meu avô. Eu sou muito grato por ter você na minha vida. Você é um grande homem, viu? Muitos exemplos. Muitos exemplos. Desde sempre. Me ensinou a trabalhar, a ser honesto. Me ensinou a respeitar, a ser educado, a ter uma boa amizade. Me ensinou a ter uma boa amizade. Obrigado, vovô. Obrigado por tudo. Eu te amo. Eu vou em casa descansar, tá? Amanhã eu tô de volta.